Foi muito no coco. Foi muito. Não tem como ter errado, não. Vem, vem, vem me seguindo, vem me seguindo. Calma, calma, calma. Não, não atira, não atira. Bora, vem. Câmera. Sim, anda por aqui. Lo vi hace un rato. Vem, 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 vem. É. Calma, calma, fica aqui, fica aí, fica aí, fica aí. Fica aí, fica aí. Bora. Vem. Parou, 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 parou. Tá com o cara aqui. Se quiser, eu pego ele. Deixa aqui no corpo. Eu vou pegar ele na coronhada aqui. Ah, tá. Só ficar aqui no cantinho, ó. Tá vendo os macetes de fazer o golpe? Eu lembro. Porém, por ter a prática, né? É. Vê quanto é que é o submarino depois pra tu comprar, entendeu? Entendi. Vem, vem por aqui, ó. Bora. Tutorial de como hackear esta digital. Aí, tropinha, tá aprendendo aí, tropinha, fazer o golpe. Um, dois, no dois, três, no três, quatro, no quatro, e assim vai. Tutorial, vai, vai. Isso. Vai, pega só o ouro aí, só o ouro, só o ouro. Beleza. Aí, minha tropa, ó. Você vai, pega o ouro. Ganha muito grana. Muito grana, muita só, grana, muita grana. Só o ouro, viu? Beleza. Tá, porra, tropa. Desconsidera essa batida de porta aí. Ó, tropa. E colar limpo. Vocês querem pra você? Meu parceiro Burgandovski aqui, ó. Abrindo ali, velho. Tá nervoso ele, tropa, como ele tá olhando pra mim. Boa. Bora. Eles agora voltam tudo. Pega essa escadinha aqui. Bora, vem, vem, vem. Aprendendo com o Burgandovski aí, tropinha. Eu sou só um aprendiz aqui, viu? Heads up, fresh guards inbound.
aqui, pode ver. Pega aí o ouro. Comecem a pegar o ouro. Encheu. Vem. Passa. Malito tá cheia da lenda, minha tropa. Se lá no cassino, né? Pegasse rápido desse jeito. É, véi. No cassino um cara pega aqui, um em uma. Pode deixar esses dois caras aí. Bora matar? Eu mato da esquerda, pera. Não. Sai daí. O cara vai virar. Vem. Pra cá. Vem. Aqui, ligeiro. Vem. Do outro lado. Você não abriu ainda não, Fê? Ou não enchei ainda não? Dois, vai, xixi. Sei que você já tem enchido também. Não. Pega só o último ouro aqui. Não tem. Tem um ouro aqui. Ah, mano. Tem ouro aí. É porque não aparece pra mim. Não. Ó, tu não sai por essa porta aí do lado. Sai por onde a gente entrou, beleza? Beleza. Por causa da câmera. É não, por causa do cara que tem ali. Boa. Pera aí. Deixa eu ver aqui onde é que tá o divinal aqui. Bora, pode vir. Bora, tá ali também. Bora. Cuidado, não pula por aqui, senão tu tá lá fora. É isso, minha tropinha. Golpe feito. Aprenderam aí? Bora. Caio Perico. Caio Perico. É. Falei errado, mas falei certo agora. Sou uma lenda, rapaz. Bora. Aqui pelo cantinho aqui, ó. Aqui. Calma lá, não precisa matar ninguém não, deixa eu ver. Uhum. Deixa eu ver. Não, sei. Deixa o outro cara ali virar, ó, tá vendo no mapa? Virou. Tô. Cara cego, tropa lá. Tu é doido. E o golpe tá feito. Olha lá, a gente abre a porta e os caras não veem, minha tropa. Olha lá, velho. Aí eles foram beber água. Entendeu? Aí a hora que a gente saiu foi sumindo. Foi lá de um lanche. Tinha ninguém ali, vocês viram? Bora, meu rapaz. Bora por aqui. E aqui a bolsa não fica tão pesada que nem do cassino, não. Do cassino você não consegue nem andar, velho. É porque tem um limite pra você carregar, né, mano? Por isso também. No cassino não tem limite. É, mas no cassino não dá dinheiro nenhum. O cara do golpe fica com o dinheiro todo. O cara do golpe pega metade do dinheiro que a gente pega, velho. É, velho, aí é foda.
Passa esse aqui, tropa. Esse aqui é o melhor. Dá mais grana. E é mais rápido. A gente vai pegar acho que uns 900 mil pra casa. Tá bom. Aqui ó, é o ponto mais baixo aqui ó. Cadê? Aqui ó, tá porra. Setinha pra esquerda pra equipar o respirador. Vai descer agora, tropa. E por baixo da água, vendo os peixes. Deixa o like aí, minha tropa. E se inscreve no canal da Lenda, hein? E vamos embora, meu irmão. Olha o helicóptero, helicóptero. Agora vai sair já. Ótimo. Copy feito, minha tropa. Vai esperar agora. Um, dois, três. Pegou a visão? Agora é só alegria, minha tropa. O cara que não fez nada ganhou dinheiro da porra. É brincadeira, tropa. Ouro, platina. Ontem no outro eu ganhei o platina e você ganhou ouro, não sei por quê. Aí 900 e poucos mil, velho. É isso, minha tropinha. Golpe feito. Aprendeu o tutorial aí, minha tropa. Agora é só alegria, ó. Num bar. E num bar gastar dinheiro. Bar, mas é na casa do cara. Que casa do cara? É na casa do Caio Périco. Ou na casa do Caio Périco, não. Na casa do... Não é o nome do cara, mancho? Ah, ah, pra mim é... Eu não lembro, velho. Ah, é, velho, isso mesmo. Mas é o dono dessa cidade, rapaz. Igual concluído. Vem com nós, tropinha. Valeu.